meus amores! Coisas lindas da minha vida! Eita, que hoje tá animado esse trem! Bateu quinta-feira, ela já quer sair. E aí, Irã? Bom dia, habitação! Bom dia, meus amores de todo o Brasil! Está começando mais um Portal do Sucesso pelo canal 9 da NET, pela TV aberta São Paulo. Bom dia, Sara! Bom dia, Irã! Bom dia a toda a galera aqui presente. Esse programa hoje tá bombando, tem muitas atrações. Muito obrigado sempre pela sua audiência. Que Deus abençoe e ilumine a todos. Valeu, é o programa Portal do Sucesso que está iniciando nessa manhã maravilhosa. E vem gente boa por aí, né, Lucas? Nossa, vai vir gente boa demais da conta. O pessoal aí tá com fome. Faz seu cafezinho, daqui a pouco você vai tomar café junto com o Portal, mas agora você vai ouvir Moda Apaixonada, não é, Irã? Com certeza, e o programa Portal do Sucesso é assim, gente. Nesta manhã de sábado, a gente já começa com música boa de qualidade. Lançamento no Portal do Sucesso. Vem aí este pagodeiro arrochado. Célio Dias no Portal do Sucesso, seja bem-vindo! Olá, Célio! É. Dias no Portal do Sucesso. Um amor tão simples, o meu coração sabe qual é. O desejo já sabe o que quer. E o amor começa a se entregar. A verdade é quando você olha em meus olhos e toca com teu corpo em meu colo e pede pra eu cuidar de você. É tão simples, beija minha boca sem maldade e morde os meus lábios com vontade, passando um amor que é todo teu e agora é só meu. Não divido com ninguém, você me fez tão bem, pra sempre eu quero te amar. Vem, a gente já tão cheio de vontade, já tem sentido de realidade. Meu coração pulsando por você, por você, por você. Vem, é tanto fogo, tanta sede de amor. A gente já se entregou, pra toda a vida eu vou te amar. Vou amar você. Um amor tão simples, o meu coração sabe qual é. O desejo já sabe o que quer. E o amor começa a se entregar. A verdade é quando você olha em meus olhos e toca com teu corpo em meu colo e pede pra eu cuidar de você. Beija minha boca sem maldade, passando um amor que é todo teu e agora é só meu. Não divido com ninguém, você me fez tão bem, pra sempre eu quero te amar. Vem, a gente já tão cheio de vontade, já tem sentido de realidade. Meu coração pulsando por você, já se entregou, pra toda a vida eu vou te amar. Vou amar você. Vem, a gente já tão cheio de vontade, já tem sentido de realidade. Meu coração pulsando por você, por você, por você. Vem, é tanto fogo, tanta sede de amor. A gente já se entregou, pra toda a vida eu vou te amar. Aplausos.
aplausos para Célio Dias aqui no Portal do Sucesso. Eita! Ele que é lançamento. Agora é o seguinte, antes dele cantar mais uma música, eu quero fazer um convite para você. Você já veio experimentar as delícias do restaurante Feijão de Corte da Vila Prudente? Gente, é cada... Olha o cardápio recheado de grandes novidades da comida típica nordestina. Além de tudo isso, vocês podem contar também com aquele delicioso rodízio de pizza. Olha a cara dessa pizza, gente. Olha isso. Como é que é? Delícia. É, somente aqui no restaurante Feijão de Corte da Vila Prudente, você encontra as delícias do Nordeste e o maravilhoso rodízio de pizza. Enquanto eu vou degustar essa pizza maravilhosa com essa turma linda, nós vamos curtir mais um sucesso com Célio Dias. Cadê os aplausos? Todas as manhãs acordo com seus beijos, já me acostumei com o teu cheiro no meu cobertor. Que é fato consumado, nada nessa vida faz sentido se não estivesse aqui comigo. É frio sem o teu calor. E eu gosto de tudo que te faz tão bem, me acariciando, me levam além. Sou completo apaixonado, vem sussurrar em meu ouvido. Adoro ouvir os seus gemidos. Diz que não importa como foi, que vai sempre me amar. Me arrepia no teu cara, acende a chama, bebe o calor. Não se acanhe, morde e me arranha na hora do amor. Quero de novo ouvir aquela voz falando bem baixinho, que sempre vai voltar. Nada nessa vida faz sentido se não estivesse aqui comigo. É frio sem o teu calor. E eu gosto de tudo que te faz tão bem, me acariciando, me levam além. Sou completo apaixonado, sussurrar em meu ouvido. Adoro ouvir os seus gemidos. Diz que não importa como foi, que vai sempre me amar. Me arrepia no tocar, acende a chama, febre e o calor. Dias no Portal do Sucesso. Eita, rapaz, Célio! Que pagodinho bom. Obrigado. É um samba romântico, isso, né? Isso. Gostou? Nossa, show de bola. Como faz pra contratar? Opa, agora eu vou aqui. Célio Dias. Pra lembrar muito o telefone, então é melhor você pegar o papel que você não perde, na verdade. Você não esquece. Assim, gente, ó. 0 operadora 11 947 31 7216. Falar com Ismar Silva. Ou 0 operadora 11 98620 0565. Falar com Papa Caça. Mandar um abraço para aquele homem lá que. Gerson Silva, meu compositor. Veio do Japão. Parabéns, prestigiar meu trabalho. Que Deus abençoe mais e mais. Valeu, esse é o programa. Fica aqui com a gente, senta lá, toma um suco, um café, porque o Portal Sucesso é assim, é um sucesso atrás do outro, né, Sara? Com certeza, o programa Portal do Sucesso é sempre sucesso. Muito obrigada a Deus, primeiramente, por esse programa maravilhoso. E tem mais sucesso por aí. Vem ele, quem? Aqui no Portal do Sucesso, a gente recebe grandes artistas, cantores, compositores. E hoje nós estamos recebendo aqui a blogueira de São Caetano,
Plus Size. Seja bem-vinda no nosso programa. Oi. Cadê os aplausos, gente? Tudo bem, minha querida? Tudo bem. Eu sou Cláudia, eu divulgo a moda plus size em São Caetano do Sul e no ABC. Eu trabalho com a autoestima das mulheres, que nós não precisamos ser magras. Legal, muito bom. Para serem aceitas, muito nós podemos sim ser gordinhas e também ter saúde. Com certeza, o importante é ser feliz, né? Exatamente, e temos roupas para usar, tá? Onde que no passado nós poderíamos usar um colete de alfaiataria, como vocês podem ver. Show. Uma calça de cor em homenagem ao Portal do Sucesso. Olha! Olha. Uma bota, muito brilho. E tá linda, viu? Adorei o então, look. Então eu estou aqui para dizer que todas as mulheres podem ser o que quiser. É. Você apenas tem que se amar. Nós somos lindas. Com certeza. Tá? Não existe mulher feia, viu, gente? Não. Vamos fazer o seguinte, Irã? Vamos fazer o seguinte? Já que você é toda estilosa, é linda, você vai desfilar aqui, ó, na nossa passarela do portal. Olha! Aqui, blogueira! Ó. Blogueira de São Caetano. Desfila aqui, até a câmera e volta. Só que ela é linda demais. Já desfila e já vai tomar um cafezinho. Já olha, aproveita. Oh. Essa é a blogueira de São Caetano. Ela é comunicadora plus size. Você que é gordinha, tá meio que traumatizada? Tô gorda? Não, para com isso. Procura ela aí, olha. Ela vai te auxiliar, vai te dar aquele auxílio fantástico. Vale a pena, né? E eu vou falar uma coisa. Pra te encontrar, qual o blog? Isso mesmo. O meu Instablog, eu tenho um Instagram no qual eu divulgo o meu trabalho, é @claudianobre, depois dos 40, porque eu já tenho 43 anos, eu tenho 3 filhos lindos e a minha autoestima cada dia é mais alta, porque eu sou maravilhosa. Aí sim, hein, gente? Todas as gordinhas. Parabéns. Você que tá gordinha, segue o meu Instagram, vê que tipo de roupa que você pode usar, onde você acha. Eu comecei frequentando o Pop Plus, um dos maiores eventos plus size de São Paulo. E de lá pra cá, só tenho novidade pra vocês no Instagram, ok? Tchau, minha linda. Obrigado, meu amor. Obrigado, hein? Salva de palmas pra ela. Aplausos. Que linda demais, rapaz. Ei. O Portal do Sucesso continua nesta manhã de sábado. Você que está em casa aí nos acompanhando, olha, obrigado pela audiência, né, Sara? É tantas novidades no programa, mas é isso que é bom, complementa, né, Sara? O programa Portal do Sucesso é assim, gente, é maravilhoso, é bom demais. E vamos de música, porque o programa Portal do Sucesso precisa de música. E vamos chamar ele, vamos? Então, na verdade, Sara, é uma dupla, mas aconteceu um imprevisto. Infelizmente, o companheiro dele de dupla está numa situação de saúde difícil. Mas ele veio e representar. Ele veio representar a dupla, vai dançar muito e vai contar um pouquinho pra gente disso daí, tá bom? Simbora. Da dupla Nildo e Alexandre, chega pra cá, Nildo! Simbora, Nildo! Portal do Sucesso! Chegou, americana parou. Se foi um companheiro, só ficou entre nós a sua linda voz, quem cantou o mundo inteiro. Lindas composições que há muitos corações de amor se encheu. Deu adeus ao cenário, vai em frente, milionário, vou morar com meu Deus. Ele não está entre nós, mas deixou sua voz e assim se despediu. Foi deixando muito choro, o garganta de ouro desse mundo partiu. Música.
que ficou na memória para sempre entre nós. Sabemos que ele partiu e não mais existiu tão sublime voz. Despede-se dos corações com muitas emoções deste cantor incrível, dizendo a ti um adeus, José Rico amigo inesquecível. Ele não está entre nós, mas deixou sua voz e assim se despediu. Foi deixando muito choro, o garganta de ouro deste mundo.